E aí, pessoal, ouvindo o programa que chegou aí bem, eu estou aqui com um novo vídeo para vocês de Alvânsia. Mentira, não tá, esse vídeo foi perdido, ela estragou de novo, não vai ter mais uma semana de vídeo porque ela estragou o vídeo. Imagina, você já parou para pensar que eu não olhei se eu estou gravando áudio? Você pode pausar e olhar isso agora, por favor? Acabei de olhar, relaxa. Tá bom. Galera, você quer explicar, Patrux? O quê? Que quem não viu o vídeo passado... Ah, Mooncase estragou, não teve vídeo por uma semana porque ela estragou. Ela não teve vídeo de Alvânsia por uma semana. É, por quê? Por quê? Porque ela não sabe gravar vídeo direito. Não precisa de tutorial pra criança. Galera, a pessoa quando é grossa, ela é grossa, né? Desalmada. Pois é. Aí a gente tá num vulcão muito louco. A gente tá num vulcão, pra quem não sabe como a gente foi parar aqui. Ah, sim. Passa no canal. Veio dali, ó. A gente veio dali. Pra quem não sabe como é que a gente veio parar aqui, passa no canal e assiste o último episódio de Alvânsia. Que eu não lembro qual o número do episódio. É, só o último, porque tem 7 episódios faltando, né? É, tá, caiu no buraco. BDP Patrux 08. Então, a gente fez algumas coisas, então pra quem não sabe o que, que aconteceu, passa no canal que ainda faltam algumas coisas pra gente mostrar também. Como aquela vila ali, que eu acabei de ler nas placas, que tá bem nessa placa aqui, ó. Patrux. Que placa? Aqui, ó, tem uma placa. Ah, você tá ali. Aqui, ó, tem Mushmon Villager, que é pra gente vir daqui. Só que daí a gente já fez a ponte dessas esferas. Então, ah, verdade. Ainda faltou mostrar ali a vila e o farol. Então a gente vai mostrar já já. Como tem coisa depois do farol, a gente vai ter que mostrar de qualquer jeito. Tem? Eu não tô vendo, não. Não, tem. Lá tem. Eu lembro que quando a gente chegou lá tinha. Tá, então a gente tá aqui no vulcão, que são dois desafios. Um pra subir e outro pra descer. Como cadê pra o pra subir, descer? Não tem que cavar? É aqui, ó. Tem que cavar? Talvez tenha, não sei. Ah, então vamos depois subir, a gente faz uma pá, então. Vamos subir. É, vamos. Será que é parkour? Adoro. Eu sou a rainha do parkour, você sabe. Eita, né? Coisa, tem uns barulhos muito altos aqui do lado. Tô escutando também, não vou nem perguntar o que, que é. Eita, Giovana. Você sabe o que é, né, Patrux? O quê? Slimes. Adoro. Tem uns pigments aqui, não se atreva a bater neles, por favor. Não, mas deixa tudo mais divertido. Ah, tem uma porta ali, ó. Vamos voltar, calma aí. Bater em pigment, tipo, bater em velha, deixa tudo mais divertido. Caraca! Nossa! Tem uma espada de ouro aqui e bastante ouro. Nossa, que porcaria, né? Vou pegar as pedras. Nossa, olha essa mina aqui. Cadê? Olha, tem um Ender Chest ali. É. Não que deve ter alguma coisa lá dentro, porque a gente usou o Ender Chest no começo do jogo. A gente usou? Usou. Ué, aonde? Lá na ilha. Tipo, a gente vamos descer pegou aqui os... depois? Lógico, tem que descer. Quero dar uma olhada ali. Tem ali. Não bate nos pigments, por favor. Eu tô com uma vontade de dar um tapão nesses bichos. Você não é nem louca. Ah, você me desafiou. Desafiei não. Ainda bem que quem vai morrer é você, não eu. Bate aí, se eu morrer, eles mudam de alvo pra você. Mudam sabe. Não, você sabe, né? Mudam sim. Mudam não. Se você tá no mesmo mundo que ai, eu, meu Deus! De caraca, é um magma cube. Magma cream. Cream não, é o não, item que ele cream droga. Cream é o item, cream é o item. Magma, alguma coisa. Pura. Slime do Nether. Slime do Nether, é, que machuca. Ó, oh, pronto, tá só aqui em cima. Tem umas poções de Fire Resistance. E um botão, eu vou clicar no botão. Eu tô te esperando aqui pra clicar pra no botão. Pra que serve esse botão? Eu vou te dar duas poções aqui, ó. Não sei se vai servir pra alguma coisa, mas tá aí. A gente tá no topo vai. Do vulcão. Vai. Deixa eu ver o que o comando faz, pera. Clica. Ah, não posso, eu tô com Game Mode, né? É Spawn Point. Deu Spawn Point o botão. Não gostei desse botão. Vou botar aqui, barra Spawn Point, Mooncase. Só deu Spawn Point em mim, mano. É, então eu tive que escrever. Ah, é pra cair, vem. Você tomou a poção? Tomei. Tá de boa, tô caindo. Vai cair e tomar morrer de dano de queda. Ai, meu Deus. Eu tomei a tá, poção pra nada. Mais eficiente de descer. Calma. Vou tomar a poção de novo e vou cair. Não, não, não cai não, vai dar ruim. Só se for descendo bonitinho. É, tem um baú ali, ó. Tem um baú ali. Eu vi que tem um baú ali. Ah! Vou descer bonitinho, vai. Meu Deus, eu voei! Eu doí. Se eu tivesse tomado a poção, estaria viva. Eu tomei a poção, só que eu caí. Eu vou economizar essa minha última aqui. Caí de novo, que nem bosta. Ah, eu tô de boa, eu tô de boa aqui. Ai, ai. Tá doendo já. Não, tô de boa, tô de boa. Eu não tô de boa. Eu estou. Eu quero pegar aquele baú ali pra ver o que, que tem. Porra, Mooncase. Desculpa, eu não sabia que você tava vindo. Você nunca sabe.
Nunca sei mesmo, não. Você é tipo Batman? Revelei Batman. Seu segredo, desculpa. Não, agora todo mundo sabe. Eu sou o Homem Batman. Será que pode quebrar o bloco? Batman. Eu sou o Homem Batman, entendeu? O Homem Batman. Olha o tabaco. Olha, tem um baú ali. Deixa eu abrir ele. Temos aqui uma tocha, Batman, Blaze Batman. Powder, temos o spawn de Iron Golem e um negócio de botar música, um jukebox. É. Só isso. Será que se eu beber a poção e pular daqui dá certo? Não sei. Então, eu sou o Homem eu Batman. Eu spawno o Iron Batman Golem ou não? O que você acha? Não, deixa o Iron Golem aí. Tinha algum challenger que falava de Iron Golem? Se eu não me engano, tinha, não? Não. Não tem, não. O que é aquilo do lado do Ender Chest? Ah, o Obsidian. Aonde? Ai, meu Deus, deu lag. Caraca, tem um bicho muito grande me olhando. Ah. Ai, caraca. Ai, meu Deus. Bom, galera, basicamente ficou lag, mas já voltou. Eu tô aqui com quatro truques por uma bruxa que eu já tô matando. Matei. Boa. A gente tem que descer todo o vulcão? É, ô, tá meio muito lagado porque tem muito bicho e lava. E vamos muita vamos lava. Dar um bicho. Ai, meu Deus, eu bati no Pigman. Tá tudo em slow motion pra mim. Tô com um problema muito sério, Patrux. Eu bati no Pigman. Sai e entra do servidor. Não. Eu sou radical. Vou beber a poção de Fire Resistance. Boa. Eu bati no Pigman sem querer. Ai, meu Deus. Eu vou exterminar a fonte de nascimento de Pigmas. Pronto. Será que tinha alguma coisa pra gente fazer aqui? Não sei. Tô pegando diamante. Olha, a gente desceu aqui por algum motivo. É. Tô... Assim eu espero. Tô coisando aqui. Tem bastante lava. Ai, meu Deus. Se você cair na lava, você tem a chance de cair, tipo, no nada. Ah, então acho que isso daqui era o descer no vulcão. Era pra subir e pra descer, entendeu? Como assim? Tipo, a gente não tem que ir pra baixo no vulcão, a gente tinha que subir nele e depois descer. Ai, meu Deus, eu não tô achando nada aqui, eu vou morrer. Acabou as poções. Eu tô achando dor e sofrimento. Barra... Barra toggle... Downfall. Ai, caraca, tem um tá arqueiro me atacando. Tô sendo flechado. Tô indo aí. Nesse lugar não é muito legal tomar flecha. Bom, tem alguma coisa pra gente fazer por aqui? Não sei, tem. Sobreviver. Só isso? Só. É, tá desafiar a gente a descer aqui. A subir aqui não tem nada, sério? É. Sacanagem, hein? Ah, meu Deus, uma slime muito grande me acertou. Tô vendo ela. Calma aí que tô eu sou Venom. Poderosa. Venom Extreme? Ele mesmo. Ah, meu Deus. Patrux! Oi. Ah! Dá TP. Três corações! Morri. Não tem nada pra gente fazer aqui embaixo não, Patrux. Tenho certeza que não. Você pode parar de ficar na minha frente pra bater nos bichos. Ô, Patrux, será que tem algum caminho secreto, alguma coisa assim? Olha. Aquele baú tá suspeito. Eu tô querendo abrir ele. Não, ainda não. Eu tava querendo abrir ele. Só que daí você disse que era um Ender Chest. Eu fiquei em dúvida. Então, eu lembro que tinha um Ender Chest. Isso aí. Mas eu não tenho certeza, porque eu sou meio louco. Ah, tem as obsidians ali. Será que a gente tem que tirar elas? Não, não faz sentido isso. Ah! Eu tô sem poção de Fire Resistance. Tudo bem, problema seu. Achei o spawner de magma. Ah, qual deles? Porque tem um 5, não sei se você já viu isso. Matar não aqui. Morre, Mooncase, pelo amor de Deus. Ai, meu Deus! Porra, Mooncase, que parte do não morre você não entendeu? É, o não morre. Desculpa. Caraca, põe no Peaceful, vamos descer lá, por favor. É, botar no Peaceful realmente, gente, porque tá difícil. A vida não tá fácil aqui. Ai, meu Deus, nem no Peaceful eu presto. Você não presta em momento nenhum, né? Quê? É, isso aí que você ouviu. Você é uma falsa, sabia? Sou. Sempre soube. Tem um baú ali. Acho que é pra gente ir no Ender Chest. Sinceramente. Eu também acho. Vou tentar descer mais hardcore aqui, quebrando os blocos. Eu tô descendo mais hardcore porque a regeneração de vida no piso foi ridícula. Realmente. Tem uns spawners aqui que eu vou quebrar também, porque tá difícil. Ver os magma crescendo aqui do nada. Os magma crescem? É. Se crescem. Reproduzem e morrem. Agora eu posso ativar de novo? Não, não. Não. Vou chegar no baú, calma. Não chegar no baú primeiro, senão a gente nunca vai chegar. Pera aí, como que a gente vai descer? Eu pulo. Ah. Opa!
Tenho dois Ender Chests, dois Water Buckets, que eu acho que é pra gente jogar aqui, e duas espadas com... Meu Deus. Traz aí. Patrux. Traz? Eu jogo os baldes de água, você acha que eu teria? Não sei, daí, deixa eu tentar. Não, tipo lá do topo mesmo, a gente se mata aqui e joga do topo. Beleza, vamos lá. Vamos. Acho que eu já peguei tudo que precisava. Põe no hard pra ficar mais difícil, por favor. No hard? Ah tá, desculpa. Não, hard não, tava no normal, né? Ai meu Deus. Pronto, agora a gente pode tacar água. Dá uma lava aí, água. Ai, toma aí. Acho que era pra gente tacar mesmo a água. É, só põe e tira. É verdade. Mas funciona? Funciona, fica pondo e tirando. Nossa, olha quanta partícula tá carregando. Tá carregando muita partícula e tá um lag horrível. Então, galera, eu vou deixando o vídeo por aqui. A gente subiu aqui no topo do... Sky Canyon é o nome. Realmente. A gente subiu aqui no topo do vulcão. Então o vídeo vai ficando por aqui. Se vocês tiverem gostado, deixe seu like. E até o próximo vídeo aqui de Alvanzia. E tchau!